Onde é que nós estamos mesmo? Mudámos de sítio, foi? Estamos na Doca. Ah. The fuck, meu boneco está a olhar para cima e para baixo. Ah, afinal, ainda temos as merdas. Fodei-vos. Aonde? As merdas, porque isto não são as que eu tinha. Onde é que está a minha pistola? Ah, estou aqui, estou. Espera lá. Ok. Para de fazer. O que é que eu quero? Porra, oh, Monkey Ranch. Tu sais. Entra este. Entra este. Onde é que eu tenho? Vulcan. Lockpick. Sou só eu que estou completamente perdido na história do jogo agora? Ao criares a conta, tens sempre de dar uma. Não está muito. Não está muito diferente. Basicamente, a nossa missão não era. Não era salvar as pessoas, a nossa missão era recuperar os documentos de como é que o vírus foi feito. Mas sim, tens. Para poder ser usado para nós. My friend, este aqui já é um nível muito acima. Olha, eu estou aí para a cena da missão, vocês vêm? Ainda não. Ainda estou a recuperar as cenas, ainda quero trocar vendas. Salva os sobreviventes, diz ele. Mas ainda não salva um sobrevivente nenhum desta merda. Fortblade. Tu era só. Não estou a ouvir muitos gritos, mano. Eu também, mas agora não me mexo enquanto não apanhar as merdas todas. Foda-se. Pô, da Scalad. Era só fazer o F. Que burro. Hã? Que burro. Olha. Oh, Fábio, não gosta de jogar connosco, mano? Isto é um ground pound. Revistar cadáveres torna mais rápido. Também há uma maior chance de encontrar mais dinheiro, é isso, bro? Aprenda a construir um escudo, não quero. Aprenda a usar corpos mortos para se ocultar dos infectados, mano. Aprenda a construir armadilhas, bro. Estrelas ninja. Jesus. Jesus Christ, diz. Onde tu estás? Aí já estou aqui. Eu carrego no B, já me encontras. Foda-se, ainda agora estás aqui. Mais rápido. Olha o que eu vou fazer. Espera aí. Olha. O que já vai fazer? O que é que tu fizeste que eu não vi? Oh, estás a sério? Eu não vi absolutamente nada, mas só deste um salto para baixo. Não, tá porque ele... Alguma coisa? Ele tira a arma. Aqui em baixo ele tira a arma. Ah, tá. Tinha que saltar para aqui. De quedas pela metade, mano, é isso? Ah, e agora o que é para fazer? Entrar na porta. Mas a porta não está... Não estamos chegados todos? O que é que falta? I'm looking for the saviors. Don't know what you're talking about. I'm one of Brecken's men from the tower. I don't care where you're from. Get your ass out of here or I'll stop being so fucking polite. Listen, I know you're smuggling people out of the slums. There's a girl who came through rifles especiais. I think you better get the hell out of here. E um arco e flechas com flechas explosivas. Tu respondes bem. Mas não biquei na porta, caralho. Já carreguei no M, mas não faz nada. You're the one who chopped Rice's hand off? Yeah, and now I have to get to Sector Zero. What's your name? Crane. Well, Crane, you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rice's shit list, but wait here. Wait here, o caralho. But deixa-me entrar! Deixa-me entrar! You are in a safe area, não dá para dar chutes. I got a guy here who claims he's the one who took Rice's hand off. Nurax. Oh. Olha aqui. Será que você não gosta de jogar connosco? Já estou pronto. Estou a tentar. Tentaste me dar uma facada. Por causa disso não te curto. Bora para a gente. Vou entrar. Ok. We'll get you to the other side. Right when? Right now. What about payment? What you did to Rice, that's more than enough payment for us. Go to the collapsed tunnel that led to Old Town. Knock at the door that leads to the sewers. Someone will take good care of you.
Will do. Thanks. Por que é que eu não confio nisto? Man. Thank you. Também não confio muito. Mas pronto. É o fim. Confia, fixe. Acho que eu me peguei. Deves ter a mania tu também. Toxi, anda aqui, Toxi. Anda aqui assim. Que bilhete, mano. Primeiro a chegar aqui acima ganha um presente. Não, oh, mano. Eu não quero presentes teus depois daquilo que. Certeza? Ok. O primeiro ganha. Depois do último, depois da última cena. Vai a passear. Tóxico. É tóxico. E era fácil. Não, é aqui, é tóxico. Anda cá. What? Ah, isto temos de passar pelo túnel. Ai caralho! Estou no túnel errado! Olha onde é que está! Que acho nada tóxico! É que pariu, mano! Eu dava kick! E temos que entrar no túnel, não é? Yeah. Ele a correr, mano, ele todo tolo, bro. Estão dentro do túnel, mas acho que não é este. Não, deve ser entrado pelo da direita, tens de ir ao da esquerda. Oh, filha da putice. E este túnel está fechado, puto. Ele diz que tem que bater, temos que bater na porta. Ai merda, vai ser por este túnel. Onde? Ai, é que caralho. Ai, diz-me que não. Qual túnel? Onde é que tu estás? Estou aqui a pé disto. Mas não, isto é para o outro lado. É por aqui. Mas tu estás em baixo? Estou em baixo, mas estou a subir. Estou aqui. Ah, foda-se, já está a ter outra vez os ataquezinhos. Ok, eu saltei para aqui, mas não sei como é que eu vou ir aqui. Espera aí. Pois, e agora para subir para aí? Deixa eu fudir-me. Ah, eu vi, ok, boa. Sempre boa, o mesmo, Mike. Foda-se. Visto. Eu não vi. Não, não é isto. At first, Jank was reluctant to even talk to me. Estás muito à frente disto, Fábio? Uhum. Isto é mania. É, deixa-me trocar de arma para a silenciada. Nada disto é silenciado. Bater aqui. Waiting for other players. Também deves ter mania com uma arma dessas. Jogo interessante, é, não é? Crane? Yeah, that's me. Good to meet you. I'm Hazan. I'm going to be helping you change your scenery. Ah, mas eles são turcos. She's from here. Dark hair, pretty, tough as nails. Minha doia. Don't know. We don't always ask names.
Este é tão armadilha, mano. O que é que não dá para sacar da arma? Isto é tão armadilha. Não é nada. Não, não dá para sacar da arma, não é armadilha. Parece que nós somos conhecidos aqui. Mr. Crane. Olha aqui o da Ruda. Olha o gajo, bro. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Este é o bacano. Escapou. Well, well. Small world. Dawood, we need to talk about your situation. Dawood is on fire. Sorry about the wild goose chase, but I couldn't risk you tailing me. These guys are pretty serious about following their procedures. This isn't fair to Salma. Salma and me are done. That's not the point. So, what is? You got something in mind? I've still got a gun, you know. Crane, we've got a rule. Everybody minds their own business. If you don't follow the rules, you don't go through. No problem. Só que raptou o puto. E é isto só? Ok, tá. Temos de falar com este gajo, Hazan. Ok. From here on out, you're on your own. The route is marked. I'll stay in touch over radio. It's been a pleasure, my friend. Uma friend, uma friend. Uma friend. É por onde? É por onde, Fábio? Temos que esperar, ele vai abrir isto. Queres ajuda? E é isto, vamos pelo puto do esgoto, what the fuck? Olha, estes não conseguiram, coitados. Era só ter ido para cima, mano, que vocês respiravam, caralho. Aqui não tem nada. Ah. Como assim? Ali? Na água não estou a ver nada. Para cima tem que estou a ver aquela cena ali de lado. Espera aí, olha este tubo, olha este tubo. Este tubo é um bocado estranho. Oh mano, a sério, filha da puta. Como é que foste para o tubo? What the fuck? E do tubo para onde? A questão é essa. Subir? O que é que o gajo está a fazer a rir-se nem parvo? É porque subiu outra vez com aquele truquezinho. Olha que água. Oh mano, que óbvio. Ah, era para cima! É para ir cima, é para cima, Mike, isso! Parkour! Olha o Mike! Se fui o primeiro a chegar aí, vocês ainda estão a chatear. Olha, fiquei preso! Foda-se! Vocês demoralizam para uma pessoa! Está, tu consegues máscaras, eu acredito! E yeah, boa noite. Mas nem esperas por ele. É, porque eu acredito, não é? Some infected? Jesus! Yeah, não, Riz. Tem aqui um facalhão para quem quiser. Ou sei lá o que é que vai aparecer a vocês. Como é que sabe isso? Nossa. E fatality. Toma! Fatality! Aí este fogo todo aqui, bro! Ei, ei, cima, para cima, para cima, para cima! Oh, Miguel! Oh, Miguel! Ah, puta que pariu! Isso é para a mesma merda! Olha! Já foste Zenando! Levanta-te, Zenando! Parabéns, tudo com a Super Soaker! Olha-me o espadão que este caralho tem, mano.
É a espada de Excalibur, Mike? É! Esta é Maria. Tens mesmo uma mania, tu. É, não é? Não. Me digas que trouxe tanta merda e depois esqueci-me de uma... Foda-se outra vez! Ih, olha armas aqui no chão. Balas e caralho. Onde? Então olha por aqui. E aí nós temos que ir por onde mesmo? Isto não é para aqui. What? Rifle. Oh, temos que subir. Ah. Pá, realmente tem aqui um buraco para fora. No quê? Não estou para a cor da sede. Ok, temos que subir. Então é para descer outra vez? Para subir, para subir. Ou é para descer? Como é que sobe isso? Como é que tu estás? Ele... Será que é por aqui mesmo? Não parece? Ele está a rir. Pá, vai para o caralho, mano. Oh, my fucking... Que é que eu estou bloqueado, pá? Tio. Que é que ele está a fazer? Ele está a dar com aquilo. Máscara, sabe? Máscara, espera aí, eu vou te ensinar como é que sai. Mais rápido. Não baixes por eles, máscara. Olha como é que eu faço, é mais rápido. Mas tu não és o grappling hook! É assim, máscara. Assim é mais rápido, assim. Já está. Olha, eu vou com o B. Sigam, eu vou buscar um café e o caralho. Estou-me a passar com esta merda já. Não, que temos de estar à tua espera, caralho! Olha, já foi. Oh my fucking god, bro. Oh shit, que aí. Se nós não estivermos já aqui, mano. Oh, mano. Hey, friend. Sorry, but I had no choice. Ryze has me by the balls. No choice for what? What to do? What I had to. What can I say? The world is an unforgiving place. Era, dava tão para ver que era para uma armadilha, mano. Este jogo é previsível como o caralho. Como assim? Ele chega ali? Mano, ele não agarra aquela merda, bro. What the fuck? Como é que é para baixo? Olha onde é que eu estou? Sim, como é que foste para aí? Oh my god. Agora amarrou, foda-se. Não é para aí, mano. Não é para aí o caralho, é que não é para aí. Mano, quem é que foi? Aí tinha um Nokia. 3310. Hello. Hello. Está para andar. Oi. Slide. Já chegaram ou não? Tem gajo a disparar para nós, mano. Ainda bem que eles são tipo Stormtroopers, ao caralho.
copy para onde? Ah, por aqui. Find him! Só maninho. Isso é que eu gosto. Bom, PT, obrigado pela raid, mano. Estás bom? Como é que correu esse stream? Hello, be welcome. Linha alta, ainda bem, mano. O que é que andaste a jogar? Ou a fazer, até só. Nessa stream. Só malta bacana, acredito, mano. Onde é que nós temos que ir, bro? Ok, agora temos que voltar para trás, é? Onde é que nós temos que ir? I don't know. You don't know? I don't know. You don't know? É para aqui, para aqui, para aqui, gente, para aqui. Horizon, vai ao lante e conversa, mano. Fazes tudo muito bem. Seu senhor, qualidade. Conheces este jogo, Dying Light? Este é o primeiro. O segundo está quase a sair, em fevereiro. Estou a ver se acabo esse para depois jogar o segundo. Oh, mano, esse... Ai, Jesus. O segundo está a arrebentar aí. Estamos no outro mapa. No outro mapa? Uhum. A sério? Ah, fuck, não devia ter visto. Seu spoiler do caralho. Ah, mas tem aqui gancho ainda. Ainda tem aqui um baú. Reckon, do you copy? Crane here. What's going on, mate? What's going on, mate? Tell everyone to stay away from the saviors. They sold me out to Rice. I barely made it out alive. Shit. I hope you're okay. Be sure to contact Troy when you get to Sector Zero. She's the only friendly face you have over there. Got it, will do. Keep your fingers crossed for me. Oh, no, Dax, está sempre. Eu agora eu quero despachar o Horizon para me preparar para o Elder Ring. Esse é outro que também quero jogar, mano. Ah, isso aqui é, mano. Esse é outro que também quero jogar. Andar, vou ver se jogo talvez o Dark Souls 3 só para aquecer um bocadinho as mãozinhas. O que vai ter? Pega no B. Já estou farto de carregar no B, não faz nada. Ah, finalmente. Foda-se. Aqui estamos. Cidade velha. The bastards are working with Rice. E caralho. E vamos ter novos tipos de zombies, certeza. Okay, here goes nothing. Jade, é impressão minha ou isto parece tipo a Veneza dos pobres? It's Crane, can you hear me? Damn it. Alright. Não, nós acabámos de vir da zona dos pobres. Troy, this is Crane, do you copy? Crane? It's great to hear from you. What can I help you with? Yeah, I'm in your neck of the woods now and I'd love to put our heads together. Where can I find you? You're here? In the Zero? Fantastic! Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them? Ali, Ali. Call that our loft. Head that way and we'll be waiting.